Olha aí, agora a escola Paulo Freire passa aqui, também destacando a deficiência visual, a parte da inclusão realmente. Destacando o atendimento educacional especializado existente nas escolas, material pedagógico adaptado, algumas dos diversos tipos de deficiência, cego, baixa visão, aqui no caso da deficiência visual. Aqui é a banda fanfarra da unidade Paulo Freire. Uma grande apresentação dos alunos das escolas destes polos 1 e 2. E aqui vem para fechar o desfile de hoje a equipe da SEMECT, juntamente. Olha aqui, o pessoal da SEMECT vai passar aqui. Aqui está o prefeito, vai vir aqui também a passagem do pessoal da Secretaria Municipal de Educação. Com os demais secretários que compõem o governo da administração, o prefeito Paulo Gentil, fechando os desfiles. Aí, fechando o desfile, aqui o prefeito. E aqui, um breve desfile aqui da organização. No sábado, estaremos. 7 de setembro. Estaremos fazendo parte da organização da Secretaria de Educação. Da celebração geral, central, que estará ocorrendo na Praça Panteão, com a solenidade cívica a partir das 7 da manhã, em frente à Prefeitura. Todos convidados, secretários municipais, alunos, pais, integrantes da Secretaria de Educação, pessoas que tornaram o desfile possível aqui no bairro Pode. Agradecemos mais uma vez. Agradecemos mais uma vez aqui no nosso